Bom dia! Então vamos mostrar para vocês toda a infraestrutura do Camping Caravelas, que tem uma parceria com a Ilha da Fantasia Eco Park, que é toda a infraestrutura de tirolesa, arvorismo, piscinas. Tem tipo uma cachoeirazinha aqui do lado e tal. Não é nada assim, nossa, mas assim, mas é o que tá, é o que tem aqui dentro de toda a infraestrutura do parque, que quem tá no Camping Caravelas tem acesso a essa infraestrutura do parque. Que eu vou mostrar para vocês. De banheiro, de chuveiro e de tudo. A gente acabou que a gente tá aqui, ó. Acabou que a gente deixaram a gente parar o carro aqui e abrir a barraca. A gente tá fazendo uma linguiça com batata no forninho 12 volts. Se você não assistiu esse vídeo ainda, eu vou deixar linkado aqui, ó. A gente já fez uma costela no forninho 12 volts com batata. E vou deixar linkado também o teste do forninho 12 volts aqui, ó. E depois desse, eu vou linkar os dois cards aqui. E vou mostrar para vocês tudo que tem aqui nesse camping, as piscinas, os banheiros. Eu vou mostrar exatamente o que o campista quer saber, se tem a infraestrutura de tomada, aonde quer que eu ponha minha barraca, como é que eu ponho minha barraca. Isso tudo você vai ver aqui. Agora, peraí que eu já vou dar uma volta aqui e já mostro tudo para vocês. Aqui é a área da piscina. Ali é o tubo água inflável. Aproveitar que o banheiro já abriu aqui a porta automaticamente. Vamos mostrar como é que é o banheiro. O banheiro é isso aqui. Aqui é a parte de tanque, de lavatórios. Opa! Aqui é o chuveiro. Chuveiro elétrico. Essa é a infraestrutura. É isso aí. Esse é o que tem para oferecer, né? Acabou que a gente ficou fora da área de camping, porque agora eles têm esse cercadinho aqui, ó, que limita a área do estacionamento para a área de camping. E bora lá, vou lá mostrar para vocês que eles também têm uma cozinha coletiva para você passar para a área de camping. Tem essa ponte aqui, ó. Você dorme com o barulho da... Não sei se dá pra falar que é uma cachoeira, ou uma corredeira, ou é um rio. É um riozinho que passa por aqui. A área de camping deles é essa área aqui, ó. Essas que estão com lona em cima, ó, que você vê aqui, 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 aqui. São barraca deles, que eles alugam, que já tem o colchão de espuma dentro. E já tem a barraquinha deles, eu vou mostrar aqui. Mas o mais legal é você ver que cada uma delas, ó, tem uma infraestrutura de elétrico. Tem um ponto de luz para você ligar a luminária de cada postinho desse daqui. E tem 6 pontos de luz. Todos os pontos de luz aqui são 220 volts. Então vamos ali mostrar a cozinha coletiva. Bora lá, vamos conhecer essa cozinha coletiva aí. Vamos conhecer junto. Chega aqui, ó. Eles têm uma mesa de uso coletivo para quem usa a cozinha coletiva. Também usar a mesa coletiva.
Eles têm uma churrasqueira ali também de uso coletivo. Feita em alvenaria, ó, bacana. Toda feita de alvenaria, ó, já até andaram usando. Tem a grelha já tá aqui. Tem aquele tambor ali, ó, não sei se aquele tambor ali é pra você usar também como churrasqueira. O pessoal usa como aqueles esquema de polenha pra queimar dentro, né? E aí põe a grelha aqui e utiliza. Não sei, tá meio cheio de teia de aranha, não sei não se estão usando. Né? Tem um lixão bacana aqui, ó. Tem duas geladeiras. Tem um tanque. A outra geladeira tá ali, ó. Tem pia. Tem um fogãozinho quatro bocas de uso coletivo. E temos mais mesas aqui, ó. Para não deixar dúvida, essa é a infraestrutura que tem aqui no camping Caravelas. É isso aí, ó. Essa tem vidro, a gente não precisa abrir para ver o que tem dentro, né? Mas eu sou curioso, eu vou abrir o que tem nessa outra aqui também pra gente ver o que tem dentro. Poxa, não tem nada, acho que ela tá desligada. Tá desligada. Tá desligada da tomada. Vamos descer ali pra ver. Nossa, aí tá um fedor, né? Dentro. Eu já tava indo embora, mas olha só, ó. Tem outra churrasqueira ali, ó. Opa, opa, opa. Outra churrasqueira aqui, ó. Bacana, hein? Mais um lixo ali, ó. Mais um lixo, ó. Vamos terminar de dar esse tour pelo camping Caravelas. Olha, tem tipo um varal, mano, pro pessoal pendurar as roupas para secar, né? Bacana, dá a impressão que já é do camping mesmo, esse esquema do varal. Cada uma tem a sua identificação, ó. Ele tem mais toda essa área aqui, ó. Com toda essa infraestrutura. Com esse galpãozinho aí, ó. Com sombra, para o pessoal poder acampar embaixo. Tem mais uma passagem aqui para a gente poder voltar para a piscina. Tranquilamente. Vamos atravessar o riozinho de novo. Aqui dá uma foto bacana, hein? Que burro, é selfie, não é vídeo. Então bora, vamos pra piscina, de volta pra piscina. Tem cama elástica aqui, ó. Tem aquela torre de escalada ali, vou ali filmar. Eu tentei fazer um videozinho de um menino que tava lá. Coloca o pé. Aí, mãe. Com direito ao arvorismo. Não sei se o circuito deles aqui é grande, mas a criançada deve se divertir, né? Olha lá, o circuito vai até ali. Vai e no final volta e morre aqui na própria torre de escalada. E tem uma tirolesa, eu não sei se vocês vão conseguir ver. Mas a tirolesa tá ali, ó, os cabos estão ali, ó. Ligando lá em cima, não sei se dá pra ver uma torre aqui, ó. Tá lá no finalzinho aqui. Lá no finalzinho. É isso aí. Espero que vocês tenham gostado. A minha ideia é agora todo o camping que eu fico, apresentar o camping para vocês. Montei uma playlist no meu canal dos campings, dos campings que eu fico. Que a minha ideia é expor de uma forma de que nós campistas, sempre que chegamos no camping, queremos ver esses campings, é saber se aonde eu vou armar minha barraca, que infraestrutura de eletricidade que tem, como é que é a recepção, se tem piscina, se não tem, que infraestrutura que tem no camping. Eu vejo que isso é um nicho no YouTube, falta isso, a gente procura saber o que o camping tem para oferecer, e sem ser de uma forma
de uma forma que vendem pra gente, é realmente a forma real. Eu dei uma volta no camp e mostrei para vocês o que realmente eu encontrei aqui. Como que é a infraestrutura elétrica, como é que tá a piscina, como é que é a grama, onde que eu ponho a minha barraca, é exatamente isso. Você viu que eu acabei ficando segregado, mas que não é um problema, porque eu tô num lugar com muito mais sombra do que quem tá realmente na área de camping lá. Então é isso aí. Até o próximo vídeo demonstrativo de campings. Voltei, porque sabe o que faltou? Faltou dizer quanto que eu tô pagando. Eu tô pagando R$119 o casal, o que dá mais ou menos uns R$60 por pessoa, ou podemos dizer aí quase $10, né, por pessoa, para poder passar a noite aqui. Mas vamos lembrar que é o feriado de carnaval. Eu não sei quais são os preços que eles praticam. Não acho barato, mas pela infraestrutura que eles têm piscina, a área de barraca deles é bem organizada, tomada, iluminação, tudo até que justifica o valor, né? Resolvi ficar muito mais por causa das piscinas e porque a Ilhabela tá cheia, para tudo que é lugar tá cheia. E aqui você via que ainda estava acessível. E porque infelizmente aqui na Ilhabela falta ainda muito mais divulgação a respeito desses lugares que tem aqui. Porque sempre que alguém fala de camping em Ilhabela, sempre o link relaciona a Pedra do Sino. E esse camping Caravelas aqui, pelo valor, no feriado de carnaval, porque o camping Pedra do Sino, se eu não me engano, ele é R$50, R$55 dia normal. Não sei qual que é o preço daqui. Vou tentar me informar e vou deixar escrito aqui nas descrições. Se você tem interesse de vir aqui, procura depois que eu vou perguntar qual que é o preço da tarifa normal deles aqui. Porque ele realmente ele é uma segunda opção. A área de armar barraca deles é melhor que o Pedra do Sino, porque o Pedra do Sino, o relevo do Pedra do Sino não é tão propício para você armar sua barraca. É difícil você achar lá uma área totalmente plana para você armar sua barraca. E aqui realmente aqui tem áreas totalmente planas para você armar sua barraca. Não estou aqui para fazer propaganda, porque eu não tive nenhum benefício até agora em referência ao campo. Então realmente assim, em matéria de relevo, aqui é melhor para você armar barraca do que o Pedra do Sino. Aqui a piscina aqui tem duas piscinas, o Pedra do Sino só tem um. O banheiro aqui é um pouco mais estruturado que o Pedra do Sino, tem mais banheiros, se você for levar em considerações, acumulado no mesmo lugar. O Pedra do Sino é mais espalhado. Mas em matéria de funcionário e limpeza, o Pedra do Sino e o Caravelas estão ali, ó. Os dois estão. Posso dizer que os dois estão pau a pau, né? É isso aí. Só para deixar o meu parecer final aí e encerrar o vídeo aí. Até o próximo.